incrível Rosca. Ai, Ramon, que bom passear na rua com você. Jovem, quer que eu leia sua mão? Tudo bem, vai, toma. Eu vejo pelos. Pelos? Nossa, deve ser o Robson. Peludo. Não, é que o seu casaco tá cheio de pelos. Ah, é do gato siamês que eu tenho. Eu vejo um homem moreno, alto, chegando por trás. Ai, meu Deus, um morenão chegando por trás? Ai, eu não posso com morenão. Mas ao ouvir as previsões, Ramon sofreria mutações que o transformariam em o incrível Rosca. Gente! Ai, será que é o homem da minha vida? Meu príncipe encantado que o destino me reservou! Ai, oh, socorro! Pera aí, pô! Oh, levou minha carteira, pô! Pega a ladrão! Polícia! Putz! Eu falei pro senhor que tinha um moreno alto chegando por trás. Pô, eu achei que a senhora tava lendo a minha mão aí, pô. Falando do homem da minha vida. Homem da sua vida? Que isso, amor? Eu pensei que ela tava falando do meu pai, pô. É isso, homem da minha vida, meu pai. Do seu pai? Mas o seu pai é loiro e baixo. E ela tava falando de um moreno e alto. Sei lá, amor. Meu pai nunca fez teste de DNA, pô. E se ele não for meu pai? A qualquer hora, em qualquer lugar, o incrível Rosca. Gente, mais um homem tão bonito. Você ouviu Chuchu Beleza com Felipe Xavier. Fique ligado na Mix, que daqui a pouco tem mais. Chuchu Beleza.